La prossima parada è Avenue Avenida Duaserva, Corredor Ariaga. 下一站，西东马路，大连坊。 The next stop is Avenue Avenida Duaserva, Corredor Ariaga. 请紧握扶手 Seguro o corrimão. 请紧握扶手 Please hold the handrail. Por favor, aproxime-se da retaguarda do autocarro. Segure-se bem e sente-se corretamente e tenha atenção à segurança. Please move into the back of the bus compartment. Hold on tight and sit correctly and pay attention to safety. The next stop is Edificio Hangwangkok. 请紧握扶手 Seguro o corrimão. 请紧握扶手 Please hold the handrail.
最高可以去的话就是我们以为只有新出来的招牌才要申请，梗系唔系啦，只要是商业广告，就算贴在门口两边全新的海报都要申请啦。如果广告贴在底板框架有金属或者石墙表的话，仲要买埋保险标。原来咁噶，系啊，仲要定期检查维修嗰啲广告招牌，如果广告全咁就打空都唔使惊啦。老板，二成都系你啦。Próxima paragem é Almirante Costa Cabral, Escola Secundária Puijing. Tchau, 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 bola. Peyton, the next stop is Almirante Costa Cabral, Escola Secundária Puijing. Senhora, por favor. Seguro no rimão. Senhora, por favor. Please hold the handrail.
The next stop is Almirante Costa Cabral. Sacadura Cabral. Sem ganhar força, ao segundo no corrimão. Continua a puxar. Please hold the handrail. Please hold the handrail. The next stop is a temporary station. Temporary rest stop at Rua Belchior Carneiro. Passengers going to the ruin of São Paulo, please arrive at the stop. 请紧握扶手，速度不礼貌。请紧握扶手。Please hold the handrail.
A próxima paragem é Jardim de Camões, Terminal. The next stop is Jardim de Camões, Terminal. 请紧握扶手。Segundo corrimão. 请紧握扶手。Please hold the handrail. Caros passageiros, chegamos ao terminal e façam favor de levar os seus pertences. Muito obrigado e até à próxima vez. This is the terminus. Please take all your personal belongings with you and alight here. Thank you for choosing Transmart. We hope to be serving you again soon. 车长，停车后请记得拉好手刹。车长，停车后请记得拉好手刹。